Pois bem, estamos aqui na limpeza deste pinheiro, um pinheiro negro japonês. Hoje vou limpar as agulhas velhas, as agulhas do ano passado dos pinheiros. Este ano não fiz o mekiri, aliás, não fiz o mekaki. O mekaki que é a seleção de brotações novas depois do mekiri. Vou começar pela primeira rama traseira e por aí fora. Aqui temos uma, duas, deixe ficar. Aqui temos uma, duas, deixe ficar. Não fiz porquê? Porque a árvore deu entre duas brotações, uma, duas brotações. Por isso não houve a necessidade de fazer o mekaki neste pinheiro. No entanto, é necessário fazer a limpeza das agulhas e vamos, das agulhas velhas, então vamos limpar essas agulhas para que a árvore fique, para já, mais limpa, né? E depois possamos perceber como é que os ramos estão, como é que, se é preciso eliminar algum ramo, se não. Para ver a estrutura da árvore, temos uma visão muito mais pormenorizada da estrutura e do desenho da árvore e vamos então selecionando alguns ramos, os ramos mais fracos que não se estão a desenvolver muito bem, também vamos eliminando e depois a árvore fica com um aspecto totalmente diferente, um aspecto muito mais limpo, mais saudável, digamos. Por isso vou continuar a trabalhar, fiquem aí. Vou trabalhar também, vou ver se faço uma limpeza também noutros pinheiros, mas basicamente é o trabalho de hoje, é a limpeza das agulhas anteriores.
Relembro que este pinheiro é para fazer um pinheirinho assim pequenino. Toda esta zona que eu estou a deixar crescer é para engrossar mais o tronco. Não vou fazer daqui nada. Poderei mais tarde, se precisar daqui de um destes raminhos para fazer um enxerto, utilizo, mas do resto não, é só mesmo para fazer um pinheiro assim pequenino. Então o que é que eu fiz neste pinheiro? Cortei, estou a utilizar uma tesoura para cortar as agulhas velhas. Em vez de estar com uma pinça, eu estou a cortar pela sua base. Aqui retirei as agulhas para que entre sol aqui embaixo e também retirar um pouco de força nestes ramos, como a força é apical, a árvore vai canalizar sempre força aqui para estes ramos para poder crescer, ir mais alto à procura do sol. Eu então vou retirando aqui a força para que aqui embaixo a árvore não descarte ou fique mais fraca. Neste tipo de pinheiros não vamos fazer nada, não vou tirar nenhuma agulha, porque este pinheiro, como eu quero que ele cresça livremente, não vou tirar força nenhuma, ele vai crescer como entender. E o que eu quero é que engrosse muito e por isso não vou fazer nada. Por isso, nos dois pinheiros, não sei se estão a acompanhar o canal, com aqueles pinheirinhos pequenitos, três pinheiros que eu vou fazer, um pequeno, um médio e um grande. São três os projetos que vamos iniciar, são estes aqui, bonsais de vários tamanhos, com vários estilos. Pequenino já comecei a trabalhar, não é? Para conter ali a ramificação. Nestes não, nestes vou deixar crescer para já. Há aqui a brotação atrás que me vai ajudar para fazer o desenho da árvore, mas do resto vou deixar crescer livremente. E agora vou passar ao pinheiro que está no chão. À semelhança dos outros, vamos então cortar as agulhas velhas e assim vai entrar mais luz no pinheiro. Aqui. Aqui também. Este foi mais um vídeo dos pinheiros, fiz a limpeza dos pinheiros negros japoneses e espero que tenham gostado. Vou-vos deixar aí com algumas imagens. Não se esqueçam que na Luz ao Bonsai tem lá o vale de desconto, que podem usufruir com a palavra Faz Bonsai, e podem usufruir de ofertas ou até de algum desconto que a Luz ao Bonsai esteja a fazer no momento. Por isso, despeço-me, deixo-vos então aí com umas imagens. Um abraço e até ao próximo vídeo.